tratava. Tem dentista para cachorro? Ele falou, tem, para cavalo também, cavalo. Ai, que legal o cavalinho com motorzinho, Pedro Mariano. Bom, a gente está de volta, a gente faz só uma paradinha no nosso bate-papo para conferir agora os destaques do Band Cidade, segunda edição. E ela está com a gente, Rosimara Silva, as notícias hoje à noite. Muito boa tarde, minha linda. Solange, muito boa tarde para você, boa tarde a todos. Uma das reportagens desta noite vai mostrar a crescente violência na cidade de Lorena. Dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado mostram que os homicídios dolosos já cresceram 228% nos últimos 9 meses do ano, se comparado com o mesmo período de 2010. Além disso, furtos e roubos de veículos também registraram aumento. Uma outra reportagem vai mostrar agora o outro lado de uma denúncia mostrada essa semana pelo jornalismo da Band. Há quase 10 anos, um grupo de investidores tenta na justiça recuperar o dinheiro investido na compra de apartamentos, que até hoje não foram concluídos aí em São José dos Campos. O responsável pelo projeto, que para a reportagem não foi encontrado, e logo após a matéria procurou nossa redação, ele alega que a culpa por esse atraso são dos próprios investidores. E ainda em plena era da tecnologia, escolas aí de São José dos Campos, escolas públicas, né, resgatam hoje brincadeiras de antigamente. Entre elas, a queimada, né, Solange, que com certeza, assim como eu, você também deve ter brincado bastante na sua infância. Pois é, elas participam hoje de um festival de queimada. Muitas crianças hoje em dia nem sequer conhecem esse tipo de brincadeira justamente por abusarem demais dos computadores. Essas e outras reportagens regionais a partir de 10 para 7 da noite. Solange. Gente, que delícia, lembrei agora, eu jogava queimada na praia, era muito legal, muito legal. Bom, agora a gente vai novamente até a Marabras, antes de conversar mais um pouquinho com o Dr. Otávio, para saber realmente e finalmente quem que vai levar esse quartão de presente aí, Felipe. Bom, Sol, agora chegou a hora de revelar quem ficou em primeiro lugar da promoção Cantinho Marabras, Dia das Crianças. E acabando essa promoção, tem a promoção nova de Natal, que é móveis para a casa toda. Olha só que bacana, que tal Zezé de Camargo e Luciano entregando os móveis na sua casa? Bom, agora chega de suspense. Entre São José e Caçapava, quem será que faturou o quarto completo, hein? Quem será? Vamos lá. E aí? Expectativa? Bom, quem ficou em primeiro lugar da promoção Cantinho Marabras, Dia das Crianças, foi Viviane Gomes! Aê, Viviane! Parabéns! E aí, Viviane, ficou feliz? Muito feliz, nossa. Como é que estava a situação do quarto dos filhos? Tava mais ou menos. É. Agora melhorou. Agora vai ter lugar para dormir, legal. Gostou? Uhum. Gostou, hein? E você, gostou? Gostei. Adoramos. Gostou mesmo? Muito bacana. Aproveita, manda um alô para Sol novamente, para quem está assistindo você lá em casa. Um beijo, Sol, e um beijo para todos que estão assistindo e que estavam torcendo por mim. Muito obrigada. E o paizão? Não fica triste não, porque segundo e terceiro lugar ganham prêmios da Marabras, viu? Importante é participar e vim aqui representá-los e estou muito satisfeito de estar aqui. Beleza, e bacana, viu? Lembrando que vocês aí de casa podem participar da nova promoção do Cantinho Marabras, que é de Natal, hein? Você vai mandar uma frase pra gente, porque o Natal é tempo de renovação. Mas tem um VT bem bacana que vai explicar para vocês essa nova promoção. Pois é, vamos ver esse VT agora. E a gente está tentando laçar realmente o Zezé de Camargo e Luciano. Eles estão com a agenda lotada por causa do final de ano. Mas a gente está tentando laçar os dois aí para entregar esse presente na sua casa. Mostra pra gente, Fê. Nem Papai Noel tem presente melhor do que o Falando Nisso e a Marabras neste fim de ano. Móveis para a casa toda, para você e sua família terem um conforto que merecem. E para participar é muito fácil, é só ligar para o Ligue Band 9711 1313. Opção para Falando Nisso, depois opção para concursos e responder. Porque o Natal é tempo de renovação. A resposta mais criativa fatura todos os prêmios. Não perca tempo, participe! Lojas Marabras, preço menor, ninguém faz. Tava nevando em cima do Felipe, tava que lindo, Felipe. Pode participar, tem móveis para casa inteira. Agora tem ligação ao vivo pro Dr. Otávio. Vamos lá, Pedrão? Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem fala? É Maria. Ô, Maria, tudo bem? Bem, e você? Tudo, minha linda. Pode fazer a sua pergunta. Talvez, eu não sei se já perguntaram isso, mas de qualquer forma, como eu não peguei a reportagem no começo, vou repetir a pergunta. Fique à vontade. Fumantes podem fazer a faceta? Olha que danado, você fuma?
Infelizmente fumo e não gosto dos dentes, da cor dos meus dentes, são horríveis. Sua danada, a gente agendou um programa aí sobre como parar de fumar. Dá esse presente pra você nesse final de ano, se você quiser, é claro. Faceta vai... Olha que danada! Ela quer fazer faceta pra ele continuar fumando? Ah, os fumantes podem fazer a faceta, sem problema algum. Ah, mas vai manchar? A porcelana não. A porcelana tem a característica física da porcelana. Ela vai sujar, mas com a limpeza, o controle do profissional, ela mancha menos do que o próprio dente. Maria danada, você achou uma saída aí para ficar com o dente clarinho. Doutor Otávio, eu queria perguntar sobre os enxaguatórios bucais. Tem gente que diz que eles mancham, é verdade ou não? Não mancha os dentes, não. Não mancha, isso não procede. Né? Durante o bochecho que você faz, alguns têm alguns corantes e ficam mais azulzinho e tal, mas isso não mancha os dentes. Não, de jeito nenhum. Ah. Ok, então. Doutor Otávio, infelizmente o nosso tempo está chegando ao final aqui, ficou muita gente sem ser atendido, mas a gente promete trazer o doutor Otávio outra vez para tratar aí dos seus dentes. Ih, bolou tudo aqui para o Mariano. Agradecer a sua participação. Os contatos, doutor Otávio, aqui na telinha, para quem quiser tirar alguma dúvida, sem problema? Sim, problema. Pode. Ok, então. Obrigada, viu, doutor Otávio? Obrigado, Solange. Obrigada. Bom, a gente vai ficando por aqui e amanhã é um dia mais do que especial, porque ele vai estar aqui, o nosso São Francisco Oriental, doutor Marcos Massal, para tirar as dúvidas sobre o seu amigo bicho. Fiquem com Deus, uma santa e iluminada quinta-feira. Tchau, tchau. Gostei, sou de prima. Por que não faz primo passo? La porta. Questa volta.